Em primeiro lugar, quero aqui expressar, juntamente com mais de 4 mil pessoas que encaminharam ontem uma manifestação ao Supremo Tribunal Federal a respeito do ex-presidente nacional do Partido dos Trabalhadores, deputado federal José Genuíno, uma manifestação solidária a ele, no seguinte sentido: nós estamos aqui, somos um grupo grande de brasileiros iguais a você que deseja um país melhor. Estamos aqui para dizer em alto e bom som que José Genuíno é um homem honesto, digno, no qual confiamos. Estamos aqui porque José Genuíno traduz a história de toda uma geração que ousa sonhar com liberdade, justiça e pão. Estamos aqui mostrando nossa cara porque nos orgulhamos de pessoas como ele, que dedicam sua vida para construir a democracia que hoje conhecemos. Genuíno personifica um sonho, o sonho de que um dia teremos uma sociedade em que haja fraternidade e todos sejam, de fato, iguais perante a lei. Os senadores do PT presentes à reunião da bancada hoje: Eduardo Matarazzo Plicy, nosso líder Wellington Dias, o ex-líder da bancada Humberto Costa, Ana Rita, Aníbal Diniz, e acredito que todos os demais, quando forem consultados, porque não estavam na reunião, todos nós assinamos esta manifestação e com muita confiança que possa o seu julgamento no Supremo Tribunal Federal levar em consideração todos os elementos de defesa apresentados por José Genuíno e seus advogados. Senador Suplicy. Eu gostaria de... sim, senador Wellington Dias, se o senador Flecha Ribeiro assim o permitir, ou... Presidente, porque é breve comunicação. O senador Wellington Dias, o senador Suplicy, ele é um rigoroso regimentalista e ele sabe que em comunicação é inadiável, não é permitido a parte. Mas, senador, é um caso Suplicy, excepcionalíssimo. Eu vou abrir uma excepcionalidade para todos nós ouvirmos uma parte sempre brilhante do senador Wellington Obrigado. Dias. Mas eu queria só aqui me somar a essa menção. Eu subscrevo com Vossa Excelência, com muita honra para mim, assim como os membros da nossa bancada, como Vossa Excelência bem disse. Queria dar esse meu testemunho, né, sobre José Genuíno. Aliás, Vossa Excelência ontem fez também aqui um emocionante registro sobre o nosso também ex-deputado e um dos fundadores do partido, Luiz Gushiken, o japonês, como a gente chama carinhosamente, que nesse momento passa por uma dificuldade de saúde muito grande, e todos nós pedimos a Deus aí que possa lhe dar saúde. Mas nesse caso, as palavras que são ditas aí desse grupo, de uma pessoa honesta, de uma pessoa comprometida com o Brasil, isso não é só um jogo de palavras, é algo realmente para valer. Lembro-me, num dado momento, de uma carta de uma filha do Zé Genuíno, uma carta que ele manda aos filiados do Partido dos Trabalhadores, e ali ela se lembra, e ela cita várias coisas, mas ela cita um episódio que eu acho que é muito simbólico. Ela, ainda uma adolescente, o pai deputado federal, presidente do partido, e ela chega em casa e tem um convite, não é, da revista Caras, para que ela possa ir, para que o Zé Genuíno possa ir com a sua família para a Ilha de Caras. E ali, quando ele chega em casa à noite, né, à mesa, provavelmente no horário do jantar, ela é muito entusiasmada com as outras irmãs. Imagina um adolescente ter essa oportunidade. E ele disse: não, minha filha, eu não irei. O convite que é feito não é para o seu pai José Genuíno, é feito para o deputado José Genuíno. Se eu não fosse deputado, certamente...
se eu não fosse deputado, diz ele, para a sua família, eu certamente não seria convidado. E fui visitá-lo agora recentemente, estive com ele, morando no mesmo lugar, na mesma casa, com os mesmos amigos. Então, eu queria aqui dizer que é realmente o que podemos fazer, dar o nosso testemunho a esse grande brasileiro. Eu diria que se no Brasil nós pudéssemos escolher 10 pessoas decentes, honestas, sérias, comprometidas com o Brasil, eu tenho a convicção que Zé Genuíno estaria entre elas. Muito obrigado e parabéns pela iniciativa. Resolvi assinar esta carta, senador Wellington Dias, porque também eu, como Vossa Excelência, somos testemunhos de que José Genuíno nunca utilizou qualquer de suas funções como presidente do PT, como deputado federal. E eu fui seu colega aqui de 82 a 87, a primeira bancada do PT eleita, e sei da sua seriedade de propósitos, honestidade, e ele que, inclusive, participou, quando jovem, de movimentos ali no Araguaia, mas ele era um verdadeiro amante de como resolver os problemas por formas democráticas e pacíficas. E eu, que inclusive, iria, presidente, aqui falar das resoluções de Barack Obama e torcendo para que não haja o deflagrar de guerra na Síria, no Oriente Médio. Então, falarei desse tema amanhã ou posteriormente, mas gostaria de assinalar a presença na tribuna do Senado Federal do presidente vereador Alberto dos Santos Júnior, da Câmara Municipal de Ilha Solteira, que muito nos honra com a sua presença, assim acompanhada do Reinaldo de Frias, secretário legislativo da Ilha Solteira, e da senhora que aqui os acompanha também. Peço para encaminhar o seu nome também. Muito, muito obrigado, senhor presidente. Agradeço a Vossa Excelência, senador Eduardo Suplicy. Concedo a palavra pela lista de oradores inscritos à senadora Ângela Portela.